gostaríamos de cumprimentar a todos os presentes para que o Poder Legislativo Joseense possa entregar essa honraria ao professor Jairo César de Siqueira. E justamente que essa sessão foi convocada para que a edilidade joseense outorgue a medalha Cassiano Ricardo ao professor Jairo César de Siqueira. E temos a elevada honra em compormos a mesa diretora e estamos convidando a professora Maria de Fátima Manfredini, presidente da Fundação Cultural Cassiano Ricardo. Estamos convidando também o doutor Fernando Biruel, que está representando o deputado estadual José de Castro Coimbra. Queremos também convidar o senhor Brasílio Duarte, presidente do Conselho da Sociedade Joseense de Cultura. E essa presidência convida o doutor Macedo Bastos, que é o autor do decreto legislativo que concedeu a honraria ao professor Jairo César de Siqueira. E nesse momento queremos também solicitar do nosso chefe de gabinete, Valmir Melo, vereador Luiz Paulo Costa, o doutor Luciano Gomes, diretor dessa casa, para que possam trazer o professor Jairo César de Siqueira. Nós também queremos levar ao conhecimento de todos os presentes que se encontram entre nós o senhor João Cabral, que é o representando a União Internacional Protetora de Animais. Também o senhor Brasílio Duarte, presidente da Sociedade Joseense de Cultura, que está fazendo parte da nossa mesa de trabalho. O maestro Sérgio Vaz, conhecido de toda a comunidade de São José dos Campos, e que tem prestado relevantes serviços à coletividade joseense. Também queremos registrar a presença do incansável e brilhante professor Álvaro Gonçalves, que está representando a imprensa falada e escrita de São José dos Campos. E para nossa alegria também se encontra presente a senhora Edi Matarazzo, viúva do ex-deputado Benedito Matarazzo, de saudosa memória, homem que toda a comunidade de nossa cidade é muito grata porque trouxe, como homem público, muitos melhoramentos para São José dos Campos. Queremos registrar também a presença do doutor Geraldo Marcolongo, que é o diretor-presidente da Urbanizadora Municipal, que também merece todo o respeito dessa idilidade, pela sua competência e responsabilidade à frente da Urbanizadora Municipal. Se encontra também o doutor Altino Bondezan, que dispensa qualquer tipo de comentários. Thank you.
também se encontra entre nós o professor José Madureira Lebrão, ex-diretor do Instituto de Educação João Cursino, quando João Cursino era aqui onde é o poder legislativo de nossa cidade. Eu quero convidar a todos para, em pé, ouvir o hino nacional brasileiro. Nesse momento, nós estamos convidando para fazer o uso da palavra o vereador Dr. Macedo Bastos, que é o autor do projeto de decreto legislativo que concede a honraria ao professor Jairo César de Siqueira. Desta Casa de Leis, nobre vereador Pedro Celestino de Freitas, minha cara professora Maria de Fátima Ramia Manfredini, que preside a Fundação Cultural Cassiano Ricardo, meu caro doutor Fernando Biruel, que representa nesta noite o muito digno deputado José de Castro Coimbra, senhor Brasílio Duarte, presidente do Conselho da Sociedade Josiense de Cultura, que muito nos honra também aqui com a sua presença na noite de hoje, e caro homenageado Jairo César de Siqueira, e também presente com sua excelentíssima esposa e seus familiares. Meus caros vereadores presentes a essa Casa de Leis, vereador Luiz Paulo Costa, senhores, senhoras, representantes da imprensa, é realmente motivo de júbilo, de satisfação para nós. Estamos nessa tribuna na noite de hoje, quando vamos homenagear a figura ímpar de um cidadão que realmente merece todos os encômios da comunidade de São José dos Campos, Jairo César de Siqueira. Diria mais, que nesse momento me sinto extremamente feliz. Feliz porque joseense também sou.
nasci nessa terra, e o professor Jairo ainda dizia há pouco, teve o prazer de conviver com meu tio-avô, professor José Vieira Macedo, que presidiu essa Casa de Leis e também dirigiu essa cidade por algum tempo. Tudo isso me enche de entusiasmo, me enche de satisfação e me enche de alegria. Esta casa, que tem sido o ponto de encontro de todos os assuntos que norteiam a nossa cidade. Sejam eles aqueles mais alegres, aqueles mais alvissareiros, ou até mesmo aqueles momentos de negritude, de infelicidade e de desprazer. Esta casa é o pulmão por onde respira a democracia e por onde fala a população de São José dos Campos. Esta casa, na noite de hoje, ela está naqueles áureos momentos, no momento de alegria, de felicidade, de amor, de ternura e, principalmente, de reconhecimento pelos relevantes trabalhos que foram prestados pelo querido Jairo. É realmente um momento de congraçamento da comunidade de São José dos Campos. Um momento quando todos os pensamentos se voltam para um só ponto. O do muito obrigado, o da felicitação, o do abraço fraterno, a da alegria incontida. O momento verdadeiro da glória, do amor, do carinho, da dedicação. Nossa cidade é uma cidade fria. Nossa cidade, nós que somos joseenses e que recebemos aqui nossos irmãos de todos os quadrantes desse país, sabemos que São José dos Campos é uma cidade fria. Uma cidade que realmente precisa cultuar o seu passado. Uma cidade que precisa levantar mais alto figuras como o Jairo. Uma cidade que precisa rememorar aquilo que realmente fincou os parâmetros do progresso, do desenvolvimento. Por isso, caras senhoras e caros senhores, me sinto muito feliz por ser um filho dessa terra e hoje ter aqui essa oportunidade de homenagear um outro filho dessa terra. Professor Jairo, o senhor completa daqui uma semana 80 anos de idade. No dia 25 de outubro, em 1911, São José dos Campos teve o prazer de tê-lo como seu filho dileto. Tenho a metade da sua idade, mas quisera ter um décimo da sua bravura, do seu conhecimento, do seu tirocínio, do seu denodo, da sua devoção, do seu entusiasmo por essa cidade extraordinária. Esse momento em que todos nós estamos aqui falando da Semana Cassiano Ricardo. E digo mais, Maria de Fátima Manfredini, talvez o vereador Luiz Paulo Costa corrobore comigo. Há muito tempo nós não tínhamos realmente uma Semana Cassiano Ricardo onde houvesse tantas festividades e realmente tentássemos mostrar à população, principalmente aqueles que vêm de longe ou aqueles mais jovens que aqui morejam, para conhecerem um pouco de Cassiano Ricardo. Num trabalho belíssimo em que foi apresentado pela Fundação Cultural, a pequena antologia poética de Cassiano Ricardo, faz uma frase realmente extraordinária: o mundo poderá ser salvo se o homem desfizer a distância que o separa de sua infância. Cassiano Ricardo assinou realmente essa frase extraordinária. Esta semana, Cassiano Ricardo, 16 a 23 de outubro, é algo que está mexendo com a população de São José dos Campos.
Ainda hoje eu conversava com o presidente de uma sociedade, amigos de bairro, de um dos lugares mais longínquos de São José dos Campos, que é o Putim, um bairro antigo da nossa cidade. E lá o presidente da sociedade, entusiasmado, dirigia-se à escola, convidava os alunos, porque ele defende uma posição, e não abre mão dela, de que foi lá, no Putim, que nasceu Cassiano Ricardo. Vejam como a comunidade começa a se mexer, como é importante isso. Eu, nesse momento, homenageando esse grande poeta, que é o Jairo, eu não poderia também deixar uma pequena pincelada, en passant, sobre alguma coisa de Cassiano. Um dia depois do outro, é de 1947. A flauta que me roubaram era em São José dos Campos. E quando caía a ponte, eu passava o Paraíba numa vagarosa valsa, como se dançasse valsa. O horizonte estava perto. Amanhã não era falsa como da cidade grande. Tudo era um caminho aberto. Era em São José dos Campos, no tempo em que não havia comunismo e nem fascismo para nos tirar o sono. Só havia pirilampos imitando o céu nos campos. Tudo parecia certo. O horizonte estava perto. Havia erros dos votos, mas a soma estava certa. Deus escrevia direito por pequenas ruas tortas. A mesa era sempre lauta. Misto de sabiá e humano, o meu vizinho acordava, tranquilo, tocando flauta. Era em São José dos Campos. O horizonte estava perto, tudo parecia certo, admiravelmente certo. Tivemos a oportunidade, há poucos momentos, junto com o autor, de ter conhecimento de sua obra extraordinária. Nossa cidade de São José dos Campos. História, crônica, memórias, folclore. E folheando esta preciosidade, porque indubitavelmente nossas escolas terão esses exemplares, nossa biblioteca também. Folheando esses exemplares, curtindo um pouco da sabedoria de um Álvaro Gonçalves, de um professor Altino Bodezan, nós víamos quão São José dos Campos ainda é a mesma. Quantos nossos problemas ou as nossas belezas ainda se subtraem daquilo que existe na memória e na saudade. E aqui nós temos, nesta apresentação do professor Jairo, alguma coisa que nos chamou a atenção, se nos permitem, e que tenha sido assunto de muita discussão nos últimos dias, e até eu vou tomar a liberdade de ler alguma coisa. E as fotos realmente são magníficas. O banhado. Com cerca de 250 alqueires ou mais de 6 milhões de metros quadrados, a enorme baixada que limita o planalto onde está a cidade, que é conhecida como Banhado, mostra um panorama singular de grande beleza plástica, principalmente porque mostra a Serra da Mantiqueira, azul vista de longe, culminando a poesia do local, quando o tempo é firme e sem nuvens, proporcionando os mais coloridos poentes em cada pôr do sol. Muitos visitantes ilustres registraram a grandiosidade do nosso banhado, mas o naturalista europeu Emílio Zaluar, autor de Peregrinação pela província de São Paulo, com primeira edição em 1861 e segunda edição em 1945, afirmava com toda expressão: essa baixada é uma das coisas mais dignas de observar-se nessa localidade, que era São José do Paraíba. São os imensos brejos a que dão aqui o nome de banhado,
que se estendem em grande distância aos pés da montanha e que está assentada a vila. Parece um mar em perpétua calmaria. Afirma-se existir aqui muitos jacarés, se bem que a natureza do terreno tenda a modificar-se para mais sólido e compacto. Que coisa magnífica! Isso, dentre outras coisas, fala do bairro de Santana, fala de tantas outras coisas magníficas que existem em São José dos Campos e que nos cabe observar. E nos transformemos hoje, quiçá, cada um de nós, num desses que realmente pretende divulgar a nossa São José dos Campos. Mas o nosso querido homenageado, como já dissemos, nasceu em 25 de outubro de 1911, casado com Dona Alice Gonçalves de Siqueira, tem dois filhos, que é o Jairo Gonçalves, que é casado com a senhora Neide Siqueira, e Lourdes Siqueira Monteiro, que é casado com o senhor Hélio Monteiro. São seus netos, o Jairo César de Siqueira Neto, casado com a professora Júlia Correia de Siqueira, e Fábio César de Siqueira, casado com a professora Dona Silvana Franco de Siqueira. Cláudia de Siqueira Volpe, casado com o Dr. Luiz Volpe. E Cristina de Siqueira Caiate, casada com o Sr. César Augusto Caiate. Seus estudos no grupo escolar Olímpio Catão. Veja, Olímpio Catão, que nós tivemos também a oportunidade de estudar. Seminário Diocesano Episcopal de Taubaté, Ginásio Oswaldo Cruz, Colégio Paulistano de São Paulo, Cursos Gerais de Aperfeiçoamento na Fazenda do Estado, Curso Normal de Biologia e Curso de Jornalismo. Iniciou suas atividades profissionais como prático de farmácia, da farmácia de São José dos Campos, onde também estavam as farmácias onde trabalhou, farmácia Nossa Senhora Aparecida, farmácia Madureira, em São Paulo, inclusive, na farmácia Modelo, Santa Terezinha e Alveado de Ouro. Eu acho que ele aproveitava as bulas que ele pegava dos remédios e ali ele começava a praticar os seus primeiros poemas. Tesoureiro da Secretaria da Fazenda do Estado, tesoureiro do Centro Associativo da Fazenda do Estado, tesoureiro da Companhia Financeira da Sé, confiava muito no senhor, não, doutor Jara? Diretor da Nipaco Bunka Kenkyukai, da Aliança Cultural Brasil-Japão, da Sociedade Geográfica Brasileira, conselheiro da Aliança Cultural Brasil-Japão, da Sociedade Geográfica Brasileira, do Centro de Cultura Francesa, jornalista do Diário de São José dos Campos, o Vale Paribano e do Indianópolis, com crônicas publicadas também na revista Geográfica. Fez diversas viagens, realizou viagens para Venezuela, Colômbia, Suriname, Paraguai, Uruguai, Argentina, Bolívia, Chile, América do Sul e Estados Unidos. No Brasil, visitou todas as capitais, além do Pantanal, visitou o convite dos caciques de diversas tribos do sul do Amazonas, do norte de Minas Gerais e de Mato Grosso. Foi agraciado com o Formigão, Bronze e Laurea da cidade de São José dos Campos, colar e diploma de Comendador da Ordem Marechal Rondon, diploma de Comendador da Ordem do Mérito Cavaleiro de Santa Amaro, diploma de Cavaleiro Templário de Jerusalém, tem as medalhas de Marechal Rondon, Brigadeiro Couto de Magalhães, Primavera, da Sociedade Geográfica Brasileira e mais de 32 outras medalhas de diversas instituições. Livros, é autor de Viagem à América do Norte, Um Casamento Feliz e tem em fase final dois volumes em nossa cidade sobre São José dos Campos, que é esse que nós estamos tendo o prazer hoje de folhear. Bem, eu creio que nesse momento São José dos Campos, diante de tudo isso, se sente homenageado. Como filho dessa terra, como representante do povo de nossa cidade, um dos vereadores que teve a oportunidade de apresentar, como poderia ter sido qualquer outro vereador, a aprovação essa por unanimidade de todos os senhores vereadores, porque conheciam e conhecem o trabalho do professor Jairo. Eu só peço a Deus uma coisa nesse momento, que Ele nos proteja e faça com que esta semente maravilhosa do amor, do carinho, da devoção pelas coisas de nossa cidade continue a germinar, continue a propiciar o nascimento de outras figuras tais quais a que nós conhecemos e, particularmente, a do professor Jairo. Que Deus possa protegê-lo e dar saúde
de dar alegrias, e que esse momento de alegria e de felicidade se traduza em dezenas de anos para o Senhor. E que sua família e todos nós possamos ter o prazer de estar em seu convívio por muitos e muitos anos de sabedoria. Muito obrigado, muito boa noite. Nós também queremos registrar as presenças do senhor Nelson Martins Pereira, que foi o precursor do futebol profissional de nossa cidade, do glorioso Formigão do Vale, Esporte Clube São José. Também do senhor Fachini, a presença do senhor Ditinho, Zoroastro de Vasconcelos, do senhor Davi Moura e esposa, do senhor Geraldo Sobreiro, Dona Mirtes e Palmiro Mazieiro. Essa Câmara também se sente honrada com as presenças importantes nessa noite da entrega da medalha Cassiano Ricardo ao professor Jairo César. E agora, ao som do hino de São José dos Campos, temos a honra de entregar ao professor Jairo César de Siqueira tão elevada honraria. Queremos também, neste momento, pedir à professora Maria de Fátima que faça a entrega da medalha Cassiano Ricardo ao professor Jairo César. Maria Aparecida Bastos, esposa do Dr. Macedo Bastos, para que possa entregar flores à senhora Alice, esposa do homenageado. Nesse momento, queremos convidar o Coral Madrigal Música Viva para, sob a regência de Mick Segre, prestar uma homenagem ao professor Jairo.